vai conseguindo o top 8, velho. aqui quem ganhar é que a já tá na final top 8 garantido. Uhum. Jogo que não elimina, mas jogo que te classifica ali para um lugar melhor, velho. Uma flash na cara. Ah, ele saiu, mano. Nezi. Aí segurou tudo, né? Vai ficar um 12 Vocês perceberam 8. Perceberam tanto que o Snacks ele foi esperto. Ele se antecipou ao fade da Smoke já sabendo que poderia vir uma flash. Vocês perceberam? Ele é, ele é ligeiro, mano. Isso aqui foi inteligência, mano. GG.